Bom dia, bom dia. Bom dia a todo mundo. Tudo bem por aí? Muita fila lá fora, esperando. Vi todo mundo lá fora. Furei fila, desculpa, viu? Mas tinha que organizar as coisas. Quem é que é curioso? Quem sabe o que significa startup aqui? Maioria. Isso já é um bom sinal. Quem trabalha com startup? Bom. A minha especialidade, para isso que o pessoal me convidou, é comunicação para startups. Ou seja, como é que a gente faz para que startups ganhem visibilidade através da imprensa? Ou seja, quando vocês leem um jornal, vocês veem um site, eu não sei se a maioria de vocês lê jornal, eu ainda sou da geração que folheia jornal, mas quando vocês se deparam com alguma startup, com alguma empresa pequena num meio de comunicação, pode ter certeza que aquilo foi um trabalho de uma assessoria de imprensa. Aquilo não é mídia espontânea, mas não é mídia que se conquistou de maneira espontânea. É diferente. Existe um trabalho por trás das startups saírem na mídia que ele é muito maior daquilo que a maioria do público leitor pensa. Mas, ao mesmo tempo, isso pode trazer uma ilusão de que toda startup, assim que nasce, precisa de uma assessoria de imprensa. É claro que toda startup precisa de uma assessoria de imprensa, mas não assim que nasce. Então, eu resolvi falar aqui sobre, claro, a importância da imprensa para uma startup, para uma PME, para uma empresa nascente, mas ao mesmo tempo tentar guiar um pouquinho sobre quando e como contratar uma assessoria de imprensa. Só me apresentar rapidamente. Eu sou Bruno Pinheiro, meu nome é Bruno Pinheiro, eu sou CEO e fundador da PR Comunicação, que é uma assessoria de imprensa de mais de 40 startups aqui no Brasil. A gente tem 15 funcionários, a gente já atendeu em 5 anos mais de 100 startups. Mas eu estou no mercado desde 2005, já atendi mais de 200 clientes e já fiz o lançamento de mais de 100 startups na imprensa. Então, eu sei um pouquinho daquilo que eu não diria fórmula de sucesso, mas dos passos básicos para uma startup sair na mídia, que eu acho que é o fundamental. Só para colocar algumas marcas que a gente trabalha hoje em dia, para vocês entenderem também como é que a gente mede o nosso sucesso, que eu digo que são o tempo que essas startups estão conosco. Todas essas marcas. Provavelmente aqui você não está conseguindo ler, mas é a Sambatec. Elas estão conosco há pelo menos 2 anos e meio, o que é muito tempo. Então, são marcas que hoje têm uma visibilidade bacana. Só pedir um favor para o pessoal da técnica, aumenta um pouquinho. Eu não estou conseguindo me ouvir por causa do barulho lá. Tem como aumentar um pouquinho? Obrigado. Agora está ótimo. Então, a gente atende essas marcas por muito tempo, e isso significa que há mais de 2 anos a gente é responsável por fazer com que essas marcas saiam na mídia, estejam em matérias, em reportagens, em veículos, em jornais ou sites. Vamos começar então pelo básico. Qual é o objetivo de uma assessoria de imprensa? Qual é a raiz do nosso trabalho? Muitas pessoas ainda têm aquela imagem equivocada que uma assessoria de imprensa ela funciona só para um momento de crise. Quando tem algum problema, aparece o assessor de imprensa para falar com a imprensa. Existe a versão romantizada dos filmes, né, que mostram o assessor de imprensa sempre em coletivas, os jornalistas apertando, o assessor de imprensa se defendendo. Mas, na verdade, o objetivo da assessoria de imprensa não é esse, né? O que a gente chama de gerenciamento de crise
É uma das atividades da assessoria, mas eu diria que é a menos utilizada. Eu, por exemplo, nesses 13 anos de atuação no mercado, dá para contar nos dedos os gerenciamentos de crise que eu fiz. Claro, são pesados, são extensos, mas não é o meu objetivo. Meu trabalho no dia a dia é dar credibilidade para as marcas. O que significa isso? Quando você vê uma empresa numa matéria de um jornalista que é isento, que não existe o conceito de matéria paga, né? O cara, ele é neutro, ele é imparcial. Mas citando uma empresa, você, leitor, enxerga a credibilidade nisso. Você passa a olhar naquela marca, uma marca séria, de respeito, e que foi citada por alguém que é imparcial. É também dar reputação para... Alô, alô? Bora. Bom, então, só continuando o raciocínio, uma assessoria de imprensa tem o objetivo de dar reputação para as marcas. E o que é reputação? Sim. É quando você olha uma empresa e você vê nela que você pode ser o cliente dela, ou você pode consumir o produto ou serviço daquela marca. Tenho certeza que todos vocês têm na cabeça alguma marca que você olha e fala assim: eu sou cliente dessa marca. Ou seria cliente dessa marca, ou quero ser cliente dessa marca um dia. Isso se chama reputação. E por último, que é a palavra da moda no meio das startups, mas faz todo sentido, é dar endosso. O que significa endosso? Eu tenho 35 anos, não sei se os mais jovens vão lembrar, mas os mais velhos sim. Antigamente a gente falava que endosso era assinar nas costas do cheque. Hoje em dia ainda se usa isso, mas muito pouca gente usa cheque. Mas isso chama endosso, né? Mas se a gente fosse olhar no dicionário, né, as duas primeiras definições não se aplicam para o que a gente está falando. A terceira, sim, que é demonstrar apoio ou solidariedade a alguém ou a algo. Então, as marcas, quando elas buscam endosso, elas estão buscando que vocês, clientes ou consumidores, demonstrem solidariedade a ela ou ganhem empatia sobre a marca. Isso é o que a gente chama de dar endosso. Ou seja, assessoria de imprensa, o objetivo fundamental dela é dar endosso para marcas, para startups, para pequenas empresas ou empresas de tecnologia, que é o meu foco aqui. Bom, então vamos tentar para a parte prática falar dos primeiros passos. Eu tenho uma startup. Qual que é o momento certo de eu contratar uma assessoria de imprensa? Ou já quero sair na mídia, preciso de exposição. Vamos tentar dar uns primeiros passos aqui para vocês. Não tem uma resposta certa. Tudo depende. Então, esse é um ponto fundamental. O fundador ou dono de uma startup ou empreendedor, ele precisa compreender que há uma pergunta que é variável. E que não é a assessoria que vai responder. É o empreendedor. É o dono da startup ou o head de marketing, tanto faz. São três respostas que um empreendedor, que um CEO precisa fazer para entender se é o momento certo de sair na mídia. As três perguntas são: 1. A minha startup está pronta para receber demanda em massa? E depois eu vou destrinchar todos os pontos. 2. A minha startup oferece a experiência completa ou aquela que foi idealizada no começo do projeto para os clientes que eu quero, que eu preciso? E 3, a minha startup já definiu ou já conhece quem é o público-alvo do seu produto ou serviço? São três perguntas que às vezes parecem fáceis de ser respondidas, mas na verdade não são, e isso impacta diretamente na decisão de quero sair na mídia ou não, ou é o momento certo de sair na mídia. Vamos lá. Primeira pergunta: a minha startup está pronta para receber demanda em massa? Quando eu falo demanda em massa, eu não estou querendo dizer que o Brasil inteiro, os mais de 200 milhões de habitantes, sejam consumidores daquela startup. Não é isso. Mas demanda em massa significa que quando você vai ter uma exposição na imprensa, tem uma possibilidade enorme da sua demanda crescer exponencialmente.
Você, o dono da startup, ele perde o controle da demanda que ele vai ter quando ele decide ir para a imprensa, quando ele decide sair da imprensa. Então, só para trazer um exemplo básico. Se eu tenho um celular disruptivo, lancei um smartphone disruptivo e saio no Jornal Nacional, eu não tenho como falar assim, eu vou vender um, dois ou dez. A sua demanda pode ser de um, como pode ser de 1 milhão. Não existe o controle do empreendedor a partir do momento que ele sai na imprensa. Então, é importante que a startup tenha domínio da demanda que ela consegue atender. Isso é fundamental. Segundo, é preciso garantir que o produto ou serviço esteja na prateleira, entre aspas, e eu vou explicar o porquê, quando o seu público procurar. Isso é básico. Ou seja, vamos supor que vocês viram o anúncio do meu smartphone num site, ou numa revista, ou num jornal. E você fala, eu quero comprar esse smartphone. Aí você vai na loja e fala assim, ainda não tem. Tem previsão para chegar? Não, não tem. Eu tenho certeza que a maioria do público vai. Lembra da empatia que eu falei? Ela vai ter uma antipatia pelo produto ou pela marca. Instantânea. Pode passar depois? Pode. Mas é instantâneo você criar antipatia. Então, ter um produto ou um serviço já pronto para oferecer para o seu público é básico. Ou seja, sair na mídia significa estou pronto para atender muita gente, consigo oferecer aquilo que me proponho. Isso é o básico. Porque, querendo ou não, quando a gente fala de comunicação, está intrinsecamente ligado à venda. Não tem jeito. Comunicação é reflexo de um processo comercial e vice-versa. Então, não dá para você desatrelar a necessidade de você ter um produto pronto, disponível, com a necessidade de preciso ir para a imprensa. E o terceiro ponto fundamental é, infraestrutura planejada é crucial para assegurar que a startup não fique fora do ar quando tiver uma exposição na imprensa. Trazendo para o popular, quando a sua empresa sair lá na Globo.com, garanta que você vai ter servidor, estrutura de atendimento para cliente, as suas redes sociais vão estar de prontidão para receber um público muito grande, mesmo aqueles que não fazem parte do teu público-alvo, das tuas personas ou do teu nicho de atuação. Ou seja, se você, em algum momento, planeja sair na imprensa, o primeiro passo que você tem que ter é, eu tenho robustez necessária para aguentar muita gente vindo me procurar? Não precisa nem comprar, me procurar, porque esse é o básico. Eu vou te dar um exemplo clássico. Imagina você sair na Exame, e aqui eu trouxe um exemplo, fiz um Google ontem, quase 11 horas da noite, dessa startup que chama Empreguei. Pô, você saiu na Exame, é o principal site de negócios do Brasil, é o site que mais tem audiência. E aí você está felizão, porque a sua assessoria de imprensa trabalhou direito, sair na Exame.com dá uma baita reputação, te dá endosso de marca, te dá credibilidade, e aí o site cai. As pessoas entram e não aguentam o volume de acesso, porque a Exame.com coloca lá o link para entrar. Como é que fica o teu consumidor, o cara que se interessou na hora? Você acha que ele vai parar e lembrar 3 horas depois de procurar você de novo? Você acha que no dia a dia dele, na rotina dele, ele vai colocar na agenda, chegar em casa e ver se o site voltou ao ar? Hoje em dia as coisas são instantâneas, elas são imediatas. Então não tem margem para erro quando você vai para a imprensa. Ou então, quando ela procura o teu aplicativo e não acha. Então ela vai lá, é claro que, gente, eu fiz uma brincadeira até para ilustrar. Eu digitei com caixa alta aqui só para não achar de propósito. Mas imagina se isso fosse real. Se você saiu na Exame e alguém que se propõe a ser... Meu clicker não está funcionando. E alguém que se propõe a ser o Tinder de match de vagas de emprego, faz você dar match... E aí você tem um público que quer na hora, está precisando de emprego, vai lá, procura o teu aplicativo e ele não existe. Esse público nunca mais vai te procurar. Ele nunca mais vai lembrar de você. Porque isso não causa empatia, isso causa antipatia imediata pela marca. Então é preciso ter tudo amarrado antes de decidir sair na imprensa. Isso é fundamental, isso é responsabilidade. Próxima pergunta.
Uma startup oferece a experiência completa ou idealizada para os nossos clientes? Ou seja, quando você sentou e teve a ideia de montar aquela empresa, aquela startup, aquele aplicativo que você idealizou como seria a experiência, que você montou o seu plano de negócios, que você montou toda a experiência do usuário, você já refletiu isso na tua startup? Já está pronto? Por quê? É importante você se colocar no lugar do cliente. Vocês voltariam a comprar se a experiência fosse ruim? Se a resposta for não, muito provavelmente o seu cliente vai dizer não. Experiência completa não quer dizer a experiência definitiva. É óbvio que você pode aprimorar os teus produtos, o teu serviço, o teu aplicativo, a tua empresa, o que seja. Mas isso não quer dizer que você tem que colocar no ar uma versão que é incompleta ou ruim, só para ser o primeiro, só para falar que lançou. Ou só porque saiu na mídia. Segundo, aquilo que eu falei. Se você não terminou a sua experiência, ou aquela experiência idealizada, não vai para a imprensa. Porque, lembrando que o objetivo de sair na imprensa é impactar um público, o seu consumidor. Mas os jornalistas também são públicos. Ou seja, se a sua experiência está ruim, e o jornalista, na hora de fazer a experiência do produto para demonstrar credibilidade para o leitor dele, a experiência também for ruim, isso vai estar refletido na exposição da mídia. Né? E terceiro, os próprios leitores dos jornais ou dos sites, das revistas e audiência, eles cobram os jornalistas quando aquela reportagem não reflete a realidade. Ou seja, o jornalista ele não vai colocar uma reportagem sobre um aplicativo que tem uma experiência ruim dizendo que é bom. Porque eles são cobrados pela audiência. Então, a partir do momento que você sai na imprensa, você tem uma responsabilidade também com os jornalistas de estar transmitindo aquilo que de fato é. E não aquilo que é só discurso. E aí, eu trouxe um outro exemplo para vocês. Muito provavelmente vocês no intervalo do Jornal Nacional em algum lugar viram a propaganda de um aplicativo que compra gás de cozinha com aquela música irritante sertaneja, aquela adaptação que vira chiclete de ouvido. Então eu vou trazer um exemplo para vocês. O aplicativo que compra gás, ele acionou uma assessoria de imprensa e a assessoria de imprensa conseguiu fazer com que a Gazeta do Povo, que é o principal jornal do Paraná, fizesse uma reportagem perguntando qual é a melhor interface para pedir gás de cozinha. Eu não vou nem colocar o texto do jornalista contando como foi a experiência deles. Eu resolvi trazer uma outra coisa aqui para vocês. A primeira opinião do leitor. Não funciona. O app é ruim, simplesmente não funciona. Você faz o pedido e ele automaticamente cancela. O que é isso? Uma experiência ruim. Péssimo. A Liloca já foi além. Ela não falou que não funciona, ela falou que é péssimo. Ela pediu por 3 vezes e nunca conseguiu ser atendida. Você espera o prazo informado e a compra não é feita. Ou seja, não é só uma experiência ruim. A infraestrutura não está pronta para atender. Aí você fala, bom, isso a gente consegue arrumar. Uma merda. Piorou. Então, não funciona, é péssimo e virou uma merda. E aí a Camille falou, você baixa, espera umas 2 horas para eles cancelarem seu pedido e não entregam nenhuma porcaria. Ou seja, o aplicativo escolheu fazer assessoria de imprensa na hora errada, acionou a assessoria de imprensa na hora errada, a experiência não estava completa, a infraestrutura não estava completa, e isso, ao invés de trazer defensores da marca, você trouxe detratores da tua marca. Porque essas pessoas, para voltar a usar o teu aplicativo que chama gás, você vai ter que fazer um trabalho muito longo e cansativo para reconquistar a confiança. Porque confiança se constrói, mas se destrói também. Então, esse é um exemplo importante do momento correto. Se você tem um aplicativo de gás, você não consegue entregar o gás para aquela pessoa no tempo prometido e a experiência do usuário não é bacana, não vai para a imprensa. Trabalha no produto, trabalha no UX, trabalha com seus desenvolvedores, aumenta a tua rede de distribuidores,
faz teste, procura uma aceleração, procura mentores, faz qualquer coisa, menos ir para a imprensa e falar, estou pronto para receber você, meu cliente. Porque você não está. Isso é uma mentira. Então, assim, é claro que eu trouxe um exemplo, mas quem usa smartphone deve ter um monte de exemplo de aplicativo que não funciona, que se propõe a fazer algo e não funciona. Não é à toa que a taxa de desinstalação de aplicativo hoje é de mais de 70%. Ou seja, 7 em cada 10 aplicativos são instalados e desinstalados na sequência, menos de um dia depois de uso. Por quê? Porque a experiência é ruim, porque não se propõe a fazer, não faz aquilo que se propõe a fazer, ou, no mínimo, tem algum tipo de propaganda enganosa. Terceira pergunta. Minha startup já definiu quem é o público do meu produto ou serviço e por que que isso é importante na escolha do momento de se ir para a imprensa? Primeiro ponto. Nenhum produto ou serviço, sendo B2C ou B2B, tem um público amplo demais. Né? Se vocês abrirem, faz um exercício, abra o jornal Estado de São Paulo, pode ser a Folha também, mas abra o Estado de São Paulo, e vocês vão ver que o jornal tem subdivisões. Você tem um primeiro caderno que fala de notícias mais gerais, você tem um caderno que fala de esportes, você tem um caderno que fala de cultura, você tem um caderno que fala de economia. Pouquíssimas pessoas leem o jornal de maneira completa. A maioria deles acaba selecionando as notícias de interesse, do gosto. Eu, quando tinha meus 12, 13 anos, eu pegava o caderno de esportes e só lia o caderno de esportes. Tem gente que só pega o caderno de economia. Por que que eu estou dando esse exemplo? Porque hoje você tem veículos e mídias nichadas para cada público. Você tem uma revista hoje em dia que chama Consumidor Moderno. Você tem uma revista hoje que chama Você S.A., que é só para RH. Você tem hoje um portal que chama Administradores, só para quem é administrador. Você tem veículos e mídias que cobrem só o mercado de propaganda e marketing. Ou seja, se a mídia tem divisões, isso é reflexo do gosto do público. O teu produto, o teu serviço, a tua empresa, ela não pode ser generalista. Ela não pode atender um mundo inteiro. Não existe isso. Então, se você não sabe quem é o teu público, não está na hora de você sair na mídia. Segundo, quando a gente fala de definir as personas, a gente está falando de definir público-alvo. Mas isso é crítico antes de ir para a imprensa. Até porque a gente não pode esquecer que sair na mídia, vou repetir isso, significa impactar o seu público-alvo. Mas no meio desse caminho tem o jornalista. E o papel do jornalista, além de apurar, é também ser um curador de conteúdo para saber se aquilo que ele vai produzir tem fit, ou seja, tem encaixe com a audiência dele. Uma jornalista da revista Cláudia, por exemplo, jamais vai produzir uma matéria de um produto voltado para o público masculino. Não faz o menor sentido. Então, se você não sabe quem é teu público-alvo, essa confusão vai se refletir também quando você for para a mídia. Porque, de repente, se seu público-alvo é masculino, você vai falar com a Cláudia, você vai começar a perceber que as suas vendas não andam, que os seus downloads não sobem, que o seu acesso não sobe, e você vai começar a se perguntar o porquê. Ou seja, é importante você ter nicho, é importante você ter foco e fazer o exercício de, no seu plano de negócios, definir quem são as suas personas antes. Terceiro, saber quem te consome auxilia a comunicação e na assertividade das ações de divulgação. Isso significa o seguinte: se você tem uma assessoria de imprensa que vai ser uma embaixadora da tua marca e vai falar com jornalistas em teu nome, é minimamente pedido que essa assessoria saiba quem é que te consome, qual é teu público-alvo. Porque ela vai fazer o papel de falar, olha, este veículo não fala com seu público-alvo. Você quer sair na Exame, mas você não tem potencial para sair na Exame por causa do teu público. O seu público é a Cláudia. Olha, o seu produto é masculino, você não vai sair na Cláudia. Vamos falar com o portal Papo de Homem. Enfim, estou dando exemplos aqui hipotéticos, mas é importante que a
o próprio dono da startup saiba precisamente para quem ele quer vender o produto ou o serviço dele, ou o aplicativo, ou a empresa, o que quer que seja, antes de ir para a imprensa. Aí eu trouxe um exemplo prático aqui de um caso que aconteceu comigo ao longo desses 13 anos de atuação. Tinha uma empresa que me procurou, isso foi, se não me engano, 2008 ou 2009, que era uma startup. Naquela época, o ecossistema de startups não tinha um quinto do tamanho que tem hoje aqui, vocês olhando para o lado. E era uma startup chamada Macarra, que o objetivo da Macarra era ser um marketplace, ou seja, ser um ponto de encontro ou uma rede social para investidores e donos de startups. Ou seja, era uma plataforma gamificada em que as startups iam evoluindo conforme iam se exigindo níveis de maturidade diferente. E quando ela atingisse um patamar, a Macarra se propunha a fazer um match entre essas startups e potenciais investidores. Cara, na prática, isso é uma baita de uma ideia. Né? Existe hoje em dia, ferramentas que fazem isso, clube de negócios, etc. Mas em 2008, 2009, isso era muito bacana. Era muito mais difícil você encontrar investidores naquela época. Era muito mais complicado você falar de marketplace quando nem os jornalistas sabiam. Resumindo, a história dos caras tinha um apelo de imprensa e um potencial de sair na mídia muito grande. E aí a gente fez as três perguntas para eles. Se a startup está pronta para receber o demanda em massa? A resposta dele foi não. E eu me assustei. Porque ele falou, eu não quero receber demanda em massa. Se os investidores me procurarem, é o que eu preciso. Porque tem na base de investidores, eu atraio startups. Eu ainda não era experiente, tanto que sou hoje. Ou seja, não tinha tomado tanta pancada. E aceitei isso. Ou seja, erro meu. Porque nas outras duas perguntas ele disse sim, eu sei quem é meu público e minha experiência está completa. Eu era assessor de imprensa, eu comprei o desafio e falei, beleza, vamos para a mídia. E aí a gente conseguiu uma matéria na Folha de São Paulo, com foto dos dois, eles são meus amigos até hoje, aliás, pedi autorização para eles para falar do caso. Uma Macarra saiu numa matéria da Folha de São Paulo, no caderno de negócios, ou seja, totalmente voltado para quem curte economia, para quem é investidor, para quem curte empreendedorismo, que inclusive a curiosidade foi escrita pela Camila Fusco, que hoje é coordenadora de comunicação no Facebook, mas na época trabalhava na Folha. E eles comemoraram, ficaram felizes para caramba, e nós também, como assessoria de imprensa. Conseguimos um baita resultado, aquilo que uma Macarra precisava. Era sair na mídia, num veículo de negócios, contando o que eles faziam, com todos os atributos e com foto ainda. Ou seja, era tudo que a gente precisava. E aí o que aconteceu? O site caiu. A plataforma caiu. O número de pessoas que acessou o site, o portal macarra.com.br, foi 20 vezes maior daquilo que eles estavam planejando receber. Caíram todos os servidores. Um desenvolvedor deles tinha feito um erro, não tinha feito backup, enfim. Deu um problema tão gigantesco que os caras ficaram uma semana fora do ar. Você imagina você sair na Folha de São Paulo com uma proposta tão bacana quanto essa, alguém te procurar e não te achar, e dar um 404. Isso gera empatia ou antipatia? Isso gera credibilidade ou desconfiança? Isso dá reputação positiva ou negativa? Você já sabe a resposta. A conclusão desse caso é, o Portal Macarra voltou 7 dias depois, eles já tinham perdido 70% do tráfego, mais ou menos 20% dos investidores decidiram sair da plataforma, eles tinham poucos investidores naquela época. O portal começou a enfrentar dificuldade financeira e em 2 meses a startup fechou. Escolhas erradas, inclusive a minha, de não ser criterioso, de falar, se você não tem estrutura para ir para a imprensa, não vá. Quem tem startup, quem quer ter uma startup, quem quer empreender e quer sair na mídia, não pode se iludir. Imprensa, ela pode resolver muitos problemas, mas pode causar ruína de startups e de empresas. Tem que tomar muito cuidado, é uma decisão muito difícil e muito criteriosa. Aí vocês falam, beleza. Eu tenho uma startup,
Eu respondi as suas três perguntas sim. Eu tenho certeza que eu estou pronto para ir. Eu tenho certeza que a minha experiência está completa. Eu tenho certeza que eu conheço o meu público. Pelo que você está me dizendo, eu posso ir. É isso? Depende. Pô, mas você está sendo chato pra caramba, cara. Você não quer que a gente contrate assessoria? Você não quer que eu vá pra mídia? Não, não é isso. É responsabilidade. E aí entra um critério de avaliação e de convivência com jornalistas que é importante passar para vocês. Por que que depende? Porque depende de três respostas ainda. A primeira, eu tenho tração razoável para minha startup ser notícia? E aí eu vou explicar o que é tração razoável. Dois, eu estou disposto a abrir dados e informações da minha startup? E três, pretendo pivotar ou mudar o meu plano de negócios no curto, médio prazo? Voltando para a tração razoável, não é isso aqui, mas também não é isso aqui. Ou seja, eu não estou pedindo para vocês estarem com 2 milhões de vendas para ir para a imprensa e nem estou pedindo para vocês, assim que no momento que lançar, ir para a imprensa. Tração razoável é quando você tem um mínimo de negócios acontecendo e aí tentando transportar para todos os segmentos, ou um faturamento mínimo, ou um número razoável de downloads para um aplicativo, ou um número de clientes considerável, para o jornalista olhar e falar, opa, aqui tem uma notícia. Vamos fazer uma analogia? Imagina uma loja de açaí que tem um cliente dentro, é notícia? Não. Imagina uma loja de açaí que tem uma fila no quarteirão inteiro, é notícia? É. Uma loja de açaí que tem 20 clientes lá dentro e tem fama por ser o melhor açaí da cidade, é notícia ou a fila ao redor do quarteirão é notícia? Então, assim, quando eu estou dando esse exemplo, eu estou tentando dizer que nem tanto ao céu, nem tanto ao mar. Não é nem uma loja vazia, nem uma loja cheia, mas é uma loja em constante movimento. Isso é tração razoável. É isso que o jornalista vai perguntar para uma assessoria quando uma assessoria for apresentar a startup para ele. É a primeira pergunta que a gente ouve. Voltando. Opa, pulou aqui. Segundo, estou disposto a abrir informações e dados da minha startup? O que isso significa? Significa que você não pode ter medo da concorrência. A partir do momento que você vai para a imprensa, os jornalistas vão esmiuçar e vão querer saber exatamente aquilo que é o teu negócio. Quanto custa, qual o ticket médio, quantos clientes vocês querem atingir, qual o potencial de mercado, quanto você recebeu de investimento, quanto você já investiu, qual a sua taxa de retorno, se é franquia, se não é. Se você não está disposto a abrir informações por medo da concorrência, por insegurança, não vá para a imprensa. O jornalista trabalha, a matéria-prima do jornalista é informação. Se você não dá matéria-prima para o jornalista, você não tem como ajudá-lo a fazer o trabalho dele. Muito pelo contrário, o cara vai olhar e fala assim, então me procure quando você estiver disposto a me dar uma entrevista. Né? Porque foi a assessoria que procurou. Terceiro, pretendo pivotar no curto médio prazo, não sei se o termo é comum para todos aqui, mas pivotar significa mudar de direção. Ou seja, muitas startups, quando estão em dificuldade, às vezes procuram assessoria de imprensa para ganhar exposição na mídia e tentar ser a salvação da lavoura. Então, não estou conseguindo vender, deixa eu sair na mídia para ver se eu consigo atrair mais clientes. Mas, daqui a algum tempo, eu consigo me capitalizar e lançar uma nova plataforma voltada para um outro público. Isso é um tiro no pé. Isso é tratar o jornalista como um imbecil. Isso é falar para um cara que é isento, imparcial, trabalha duro na apuração, que você está enganando ele. Mais do que isso, que empresa ou que startup vocês veem toda semana na mídia? Nenhuma. Por quê? Porque o jornalista não repete personagem direto. Então, se você sair agora falando sobre o teu negócio, você não vai voltar a ser notícia daqui 3 meses naquele veículo. Então, não se enganem. Pivotar não é notícia. Contar com exposição na imprensa para ajudar no momento de dificuldade também não é estratégia adequada. Então, imprensa é um troço muito delicado, porque lida com imagem, lida com reputação, lida com endosso e, fundamentalmente, lida com empatia. E empatia de jornalistas também.
E aí, respondendo a grande chamada para chamada entre aspas para essa palestra, qual que é a importância da imprensa para a startup? A resposta é total. Meu clicker está muito ruim. Por quê? Sair na mídia dá fundamentalmente quatro coisas. Credibilidade perante seu público-alvo. Ou seja, o seu consumidor, o seu cliente vai olhar para você e falar: eu confio nessa marca, eu confio nessa empresa, eu confio nesse cara, eu confio nos produtos que ela me oferece, eu vou ser cliente, vou continuar sendo cliente. Segundo, reputação positiva perante o mercado. Por que que isso é importante? Porque uma startup, uma empresa pequena, ela vive em constante busca por investidor. Se não está buscando investidor, ela já está no ponto de não ser mais uma startup. Quando você tem reputação positiva no mercado, o investidor, o parceiro de negócio, o teu potencial cliente, se o teu cliente, se a startup for B2B, seu cliente for as multinacionais, os corporates que a gente chama, é importante que você tenha uma reputação positiva. É importante que o seu cliente, o seu público-alvo, tenha ouvido falar bem de você. Ou tenha visto você numa reportagem positiva, dando um exemplo de como você é bacana em algum ponto. Todo mundo que tem reputação positiva tem portas abertas e a chance de conversão nos negócios é muito maior. Por isso é que é importante o endosso, né? E quando a gente fala de leads, eu falo endosso na conversão de leads. Leads são potenciais clientes. Assessoria de imprensa ou exposição na mídia, ela ajuda na conversão. Ou seja, quando algum amigo te fala de um aplicativo que está disponível, você joga no Google e vê que esse aplicativo saiu na Exame, saiu na Pequenas Empresas, saiu na Globo.com, você fala: opa, então existe. Se existe, eu posso acreditar. Lembra do endosso no cheque? Se o dono assinou, eu posso acreditar. É isso que a gente está tentando transferir quando a gente sai na mídia, que é endosso. As marcas precisam ter essa ajuda de sair na mídia para que os leads, os potenciais clientes, tornem-se clientes de fato. E por último, quando eu falo awareness, a gente pode traduzir para conhecimento no mercado de atuação. Então não adianta nada você ter uma solução para o mercado automotivo se o mercado automotivo nem sabe que você existe. Nem sabe que aquele problema existe, que aquele problema é latente. Então, uma das estratégias é também você contar o problema para depois mostrar a solução. E quando a gente fala de awareness, não existe maneira mais barata, rápida e crível de conseguir awareness que não seja sair na mídia. Sair em reportagens, sair em matérias, estar na televisão, dar entrevista em rádio. Mas, alguns poréns que eu acho importante dizer. Você só vai ter credibilidade perante seu público-alvo. Nossa, meu clicker está muito ruim. Se você está pronto para recebê-lo. Lembra da história do a startup saiu na Folha e caiu? Você não vai ter credibilidade nunca mais. Se você conseguir receber e estiver pronto para receber o teu cliente, você vai ter credibilidade. Você só vai ter reputação positiva perante o mercado se a experiência do seu cliente sempre for a melhor possível. Lembra do aplicativo de gás? Tenho certeza que aquele cara não tem reputação positiva. Um Google eu achei aquilo. Coloquei aplicativo de gás, achei aquela reportagem. A reputação dele não é positiva. Então você não vai ter com o seu mercado, com potencial investidor, com potencial parceiro, algo que é fundamental para o teu crescimento. Terceiro. Você precisa de endosso na conversão de leads, né? Mas você só vai ter isso se você tiver uma imagem respeitável. O cara só vai confiar em você se ele olhar para a tua marca, olhar para o teu aplicativo, olhar para a tua empresa e falar: cara, eu respeito isso. Eu respeito essa história, eu respeito essa solução, eu respeito aquilo que o problema que ele se propõe a resolver. Eu respeito de alguma maneira, porque respeito, ele não é tangível. Você não encosta no respeito, você sente respeito. Assim como endosso, reputação e credibilidade também são. Mas isso você só ganha conforme você vai saindo na imprensa. Uma startup só tem esses quatro benefícios intangíveis conforme os jornalistas vão expondo as vantagens daquele produto, daquele serviço. E por último,
Você só vai ter awareness no seu mercado de atuação se você convencer um jornalista de que você merece, a sua startup, a sua empresa merece ser notícia. E você só vai convencer um jornalista quando, de fato, você resolveu um problema que ninguém nunca resolveu, ou resolver esse problema de uma maneira que ninguém pensou em resolver. 2, quando você estiver pronto para atender o seu público-alvo de maneira satisfatória com uma solução que já foi testada e aprovada. E 3, você estiver disposto a encarar esse jogo de troca de informações entre empresas e jornalistas. Se você ainda não se sente pronto, a resposta para devo ir para a imprensa é não. Se você respondeu sim para todas aquelas perguntas, a resposta é básica. Está na hora de ir, está na hora de procurar a imprensa. Gente, eu já estou encerrando, vou abrir para perguntas se tiverem. Mas os meus contatos estão aí. Se ninguém quiser fazer pergunta agora, quiser mandar um e-mail depois ou mandar um WhatsApp, não tem problema. Eu vou avisar o pessoal que eu ia fazer uma palestra mais curta, até para vocês curtirem o evento, por ser a primeira do dia. E é isso. Se alguém tiver pergunta, estou disposto a responder. Tá bom? Obrigado. Perguntas? Perguntas? Não? Tem ali? Tem ali do fundo. Bruno, meu nome é Guilherme. Cadê você, Guilherme? Aqui, ó. Desculpa. Recentemente, a minha startup teve a oportunidade de comprar uma outra startup que acabou se queimando, não em grande escala, mas regionalizado ali no nosso ambiente. E nós ficamos com medo de acabar investindo dinheiro e não conseguir recuperar a boa fama. E não investimos. Eu queria saber se vocês, assim, você especificamente trabalha com essa recuperação da marca, tem como fazer um trabalho posterior a essa fase de sair fora do ar e ficar aí mal no mercado? Você tem como trabalhar isso novamente a médio e longo prazo, reconstruir? Tem. A resposta é muito, muito simples. Tem. É normal que empresas falhem, encontrem caminhos errados ou as coisas deem errado de alguma maneira. Principalmente para startups, que elas são condicionadas a testar e falhar o tempo todo. É natural. Eu não disse em nenhum momento que é definitivo. O que eu acho que é importante você entender é que a assessoria de imprensa ela está ligada a branding, a construção de marca. E branding se faz enquanto a empresa existe. Então, respondendo diretamente a tua pergunta, tem e deve. Você deve ter uma assessoria de imprensa para construir de novo uma história bacana. Passou por um momento de percalço, mas é natural isso. Depende também da forma como você expõe, né? Eu sempre recomendo que seja o mais transparente possível. Faça uma estratégia de comunicação, chame o jornalista e conte a verdade. Fizemos uma aposta errada, aprendemos com nossos erros, melhoramos, estamos prontos para uma nova fase. Isso é ser transparente, é passar uma mensagem positiva e pode ser notícia também. Do ponto de vista do jornalista olhar e falar um case de uma empresa que adquiriu outra e deu errado. Então, total, você deve procurar uma assessoria de imprensa porque é o caminho. Mais alguém? Mais um? Bruno, meu nome é Saulo. Eu queria saber de você, como é que você entrega, como é que você expõe o teu trabalho para os clientes, qual o feedback que você dá, como é que você trabalha com KPIs, com critérios. E outra coisa também, como é que tá sendo feito o mapeamento de potenciais jornalistas ou potenciais produtores de conteúdo agora com toda essa multiplicidade de canais que a gente está tendo. A reputação ainda é o grande filão? Vamos lá. Primeira pergunta sobre KPIs. Né? É uma pergunta de $1 milhão no mercado de assessoria de imprensa. Estou 3 anos nesse mercado, já passei por mais de 10 agências. Eu nunca encontrei uma métrica e não existe uma métrica que seja consenso do ponto de vista de assessoria de imprensa. Oi. Por que eu estou dizendo isso? Porque, como eu disse para você, reputação, endosso, credibilidade, respeito é intangível. Você não tem como medir isso. Existem formas de você medir que eu, por exemplo, sou contrário. Uma delas é centimetragem. É você medir quanto aquela reportagem naquela revista tem de centímetro por largura por altura, multiplica e diz, olha, se você fosse pagar um anúncio naquela revista, você pagaria X.
esse aqui você não pagou nada. Mas isso é muito relativo. Porque você pode falar assim, ah, sua meta é 200 mil reais, eu consigo 200 matérias em revistas pequenas que não te trazem público nenhum, que não te trazem endosso nenhum, e eu bati a meta. Então, assim, lá na Piar, a gente criou uma métrica própria que a gente acha que ainda precisa de evolução, não é afinal, mas funciona de uma certa maneira. A gente dividiu todos os veículos do Brasil em 4 camadas de pontuação. E aí a gente determina, de acordo com o teu público, teus objetivos, qual é a pontuação que a gente vai atingir mês a mês. Mas agora a gente achou que isso não era suficiente, nós criamos uma unidade de Customer Success. Então, quando começa o trabalho conosco, a gente define qual é o teu propósito de felicidade em assessoria de imprensa. Ou seja, o que te faria feliz de exposição na mídia? E a gente diz se é plausível, se não é. Alinha isso com o nosso mapa de pontuação e mês a mês vai te dando quais são as metas. Mas também determina metas trimestrais maiores de endosso, reputação, credibilidade, imagem. Então, ajuda a te dar um norte. E a segunda pergunta foi... Desculpa? Peça o microfone para ele, só para ele repetir a segunda pergunta que eu não lembro. Como é que você hoje mapeia os potenciais jornalistas ou produtores de conteúdo? A gente tem uma regra muito simples. Jornalista é jornalista, mídia é mídia. Ou seja, se é um jornalista e está num veículo de mídia, independente se ele é de um grande grupo ou se ele é independente, a gente vai tentar uma aproximação com aquele cara, se isso for importante para um cliente. Né? Vou te dar um exemplo. Está para ser lançado agora um canal no YouTube que tem como sócios o Antônio Tabet, que é o cara do Quibiloco, e ele já contratou jornalistas da Globo. Tipo, a Cristina Serra saiu da Globo ontem para ir para esse canal. A Dani Brown, que era da CBN, vai estar nesse canal. Enfim, tem outros nomes bacanas. Aí você fala, pô, assessoria de imprensa tem que falar com esse cara? Tem. Ele é uma mídia e é um jornalista. O que a gente não trabalha é publicidade. Eu não vou falar com o influencer se esse cara me cobra por post. Se ele faz public post, se ele faz campanha. Eu não trabalho com isso, eu trabalho com influência. Então a resposta é, pô, mas você não fala com influenciadores em redes sociais? Falo, desde que seja espontâneo e que não tenha envolvimento de verba. Por quê? Porque eu não posso misturar os canais. Quando eu ligo para um jornalista de redação, se eu insinuar que eu tenho verba para pagá-lo por fora, a minha profissão acabou. Então, em algum momento, um profissional pode confundir isso. Então, para evitar isso, eu já não falo. Mídia e jornalista. Se é influencer e trabalha com publicidade, eu não falo. Se é mídia e é um jornalista, mesmo que o cara tenha um blog, eu vou tentar falar com esse cara. Então, dando um exemplo prático, Sidney Rezende. É um cara que era da Globo News, saiu e fundou um portal de notícias. É dele, é independente. Tem jornalistas trabalhando para ele. Não está ligado a nenhum grande grupo. A gente fala com os caras. Agora, você fala assim, você fala com o Cielo, você fala com, sei lá, Jojoca, que são influencers? Não. Por quê? Porque todas as vezes que eu tentei falar, o cara me mandou o Media Kit. Então eu prefiro nem falar com eles. Tem mais uma depois aqui, tá? Vamos lá. Oi, Bruno. Oi. Parabéns aí, palestra. Obrigado. Eu tenho 3 perguntas, na verdade, tá? Precisa anotar? Não, você pode repetir depois. Posso, né? Então, vamos lá. A primeira, o que você acha sobre a plataforma da Dino? Né, que é voltada para a imprensa, né, pelo que eu sei, e você faz... Os caras estão ali, ó, me olhando na resposta. Hã? Os caras estão ali me olhando na resposta. Beleza. A segunda, o que, que você acha, por exemplo, de você usar a imprensa para fazer, por exemplo, um pre-launch de um produto? Você não lançou um produto, mas você quer fazer esse buzz aí, usar a imprensa. O que, que você acha sobre isso? Se é positivo, em que momento. Eu não sei se você falou, porque eu peguei pela metade, né, palestra. E a terceira, que falei com um cara de marketing recente, e ele falou, porque assim, a minha startup ainda não está madura, precisei dar uns pivôs nela, né, a minha solução, né, no caso. E até minha proposta de valor também, né. E ele falou, eu acho que seria legal você se promover primeiro, você ganhar essa audiência e depois passar para... Depois transferir ela, você ganhou essa credibilidade e depois você passa para a tua solução, porque o público confiou em você igual tipo o Sambatec. O pessoal vê o Gustavo Caetano, né? Eu não vejo a Sambatec sem Gustavo Caetano, entendeu? Então essas 3 perguntas aí. Vamos lá, depois você repete a terceira que eu vou começar para a primeira. O que, que eu acho do Dino?
Eu acho que é uma ferramenta que é válida, mas não é assessoria de imprensa, eles não se definem assim. Esse é o ponto. Eles não são mídia espontânea, é uma publicidade. Porque ali dentro da Exame é um espaço que eles compram e você vai conseguir sair na Exame com o link da Exame, mas não é uma reportagem produzida por jornalistas da Exame. Mas é uma ferramenta válida. Falei bobagem? Falei certo? Eu acho que é válida, mas depende do teu momento. Porque assim, não é uma ferramenta que tem o objetivo de construir marcas. É uma ferramenta com o objetivo de resolver uma solução pontual. Preciso sair na mídia de qualquer jeito. Mas não é mídia espontânea, é publicidade. Segundo ponto. Qual foi a segunda pergunta que você falou? Do pre-launch de um produto. Não acho que vale a pena. Eu não faço pre-launch, por exemplo. Porque, lembra aquilo que eu te falei? Você vai estar tratando o jornalista como um imbecil? O seu pre-launch pode não dar certo. Então o jornalista não vai dar uma notícia falsa. Dando um exemplo prático. Eu tô te falando assim, porque, por exemplo, vamos dizer, montadoras de carro. Né, ela tá lançando, ela não lançou ainda, mas ela dá aqueles teasers, né? Tá saindo. Mas a montadora de carro já tem uma marca formada há anos. É diferente. Se você já tem uma marca e você já consolidada no mercado, você quer lançar um produto, ainda assim eu não acho válido fazer pre-launch com a imprensa. Você tem outras disciplinas para fazer. Você pode fazer uma campanha em social media, você pode fazer uma campanha com influencers, você pode pagar ads, menos imprensa. Por quê? Vou dar um exemplo prático. A Exame.com não fala mais de lançamento de startup. Isso em 2012, eles deram mais de 50 lançamentos de startup, eles fizeram esse levantamento de 50, 40 não existiam mais depois de 6 meses. Então, para eles, foi encarado como notícia falsa, sem se sustentar. Porque chegou uma empresa no mercado que 6 meses depois não existe mais. Então, não chegou para o mercado. Então, assim, o critério dos jornalistas hoje, ele está bem rígido. Então, pre-launch eu não recomendo fazer. Muito pelo contrário, eu acho que você tem que fazer um lançamento friends and family, estruturar, maturar, tá com uma atração razoável, vai para a imprensa. Porque senão nem isso é notícia mais. A não ser que a sua marca já esteja estruturada, já tenha um respeito, e aí sim, talvez valha a pena. E aí, por exemplo, se eu fosse lançar um novo produto, mas já com uma marca estruturada, aí seria interessante. Aí poderia se pensar numa estratégia. Olha, faz um pre-launch com outros canais e no momento certo da virada de botão, você aciona a imprensa, mesmo que o produto ainda esteja na fase inicial. Mas, por exemplo, fase beta não se lança produto. Nem startup, nem aplicativo. Não se faz. Eu, por exemplo, não trabalho com... Eu pergunto, se o produto é na fase beta? Tá, espera passar para alfa e me procura. Porque beta dá problema. Não adianta. Você vai pivotar, você vai encontrar outros caminhos, tem bug. Não é o momento. E a terceira? A terceira é que eu falei com esse cara de marketing e ele falou, cara, é interessante como estratégia você se promover primeiro, ganhar audiência e tal, e depois você transferir isso para... Por incrível que pareça, eu ia fazer hoje a palestra que eu já fiz uma vez, chama Criador versus Criatura. E eu resolvi mudar ontem, meia-noite e pouco, porque eu achei que era uma viagem muito grande para o público que ia estar aqui. Mas eu tenho uma palestra pronta que fala qual é o momento de você explorar a imagem do criador e qual é o momento de você explorar a imagem da criatura. Criador, empreendedor, criatura, startup. Depende. Não tem uma regra de bolo. Eu tenho 3 exemplos na minha carreira que eu tive 3 processos diferentes. Um que eu usei primeiro a história do empreendedor, o caso da Bubox e do Marco Gomes. Eu explorei primeiro a imagem dele para depois mostrar o que ele construiu. Outro que eu usei, primeiro a empresa, depois o empreendedor, Sambatec. Primeiro a gente explorou tudo que podia explorar da Samba e aí a gente foi mostrar quem criou a Samba. E tem um terceiro caso que eu fiz tudo ao mesmo tempo. É o caso do Crânio, o caso do Samir e do Crânio. Que a gente aproveitava toda e qualquer possibilidade e oportunidade de mídia. Não tem uma receita de bolo. Depende da tua história, do teu conteúdo, daquilo que você já passou, do teu histórico, do sucesso, do fracasso. Tudo depende. Vou usar o exemplo do Marco Gomes para te responder. Em 2008, 2009, os jornalistas nem sabiam o que era um sistema de publicidade para mídias sociais. O nome da empresa do cara era complicado. Mas a história do Marco tinha apelo. Pô, um cara que saiu com 14 anos, era líder de uma equipe de 19 pessoas, aprendeu a programar sozinho, que montava os computadores no tio de madrugada enquanto o tio dormia, que recebeu um aporte com 19 anos. Essa história tem muito mais apelo do que a outra. Agora, a história do Gustavo foi ganhar apelo depois que a gente já contou o quanto a Sambatec era interessante. Então,
depende, não tem receita de bolo. Quem vai te indicar o melhor caminho é a assessoria de imprensa. Não, mas assim, a questão, por exemplo, de você construir essa credibilidade e reputação, ele me recomendou. Pô, constrói primeiro a sua e depois transfere isso aí para... Depende, ele pode estar certo como pode estar errado, depende da tua história. Porque assim, construir a tua reputação depende daquilo que você já fez. Depende se a sua história tem apelo, se a sua história é extraordinária ou se ela é ordinária. Não tem receita de bolo. Precisa sentar com um cara de comunicação e falar: isso aqui tem molho para vender para a imprensa? Não tem. Funciona? Não funciona? O que, que você me recomenda? Pode ser válido? Pode. Mas agora, não sei. Não sei te dizer. Não tenho mais uma resposta certa. Tem mais perguntas, gente? Tem mais um, dois, três? Tem desse lado? Não, né? Só aqui, três. Vamos lá. Oi, bom dia, primeiro. Bom dia. Eu queria saber de ti, assim, eu faço jornalismo, inclusive, né? Que pena. E me formo agora no final Eu também sou jornalista. E falando de jornalista para jornalista mesmo, então, eu queria saber de ti, assim, como que eu poderia iniciar uma ideia de assessoria de imprensa para startup com essa facilidade das redes sociais hoje em dia? Eu te espero, não tem problema. Tua pergunta é difícil de responder. Você está me perguntando como é que você empreende. Basicamente é isso. Com a cara e com a coragem. Eu só empreendi porque eu fui mandado embora, despedido da agência que eu trabalhava, de uma hora para outra, sem nenhuma explicação. E eu saí com raiva, com ódio. Eu falei pro cara, desculpa o termo, você tá fudido, você perdeu um amigo e ganhou um concorrente. Essa é a minha história. Mas pode, não precisa ser a sua. Empreender é uma decisão que ela é, ao mesmo tempo, muito difícil e muito fácil. Se já está na tua veia desde a hora que você está estudando, você não vai ter outro caminho na tua vida. Já estava na minha. Eu sempre quis ter uma coisa minha, desde que eu me conheço por gente. Agora, empreender com jornalismo é um desafio. Eu não sei te dizer, porque... Eu não sei se eu sou exemplo para isso, porque o meu caminho sempre foi a comunicação corporativa. Eu nunca enveredei para o lado de redação. Tive minhas passagens, mas nunca gostei de fazer isso. Eu não sei os seus gostos, eu não sei qual a tua inclinação. Fazer assessoria de imprensa para startups, o que eu posso te dizer, todos os dias... Tem mais 5 minutos, tem mais 2 perguntas só. Fazer assessoria de imprensa para startup é algo que me move todos os dias, é algo que me encanta, que eu adoro. Mas é extremamente desafiador. Porque você tem todos os dias que explicar essa conceituação que eu passei para vocês. Porque o empreendedor brasileiro, por culpa de uma educação de raiz, eu nem estou dizendo por culpa do empreendedor mesmo, ele não é condicionado e não é educado para entender quais são as disciplinas diferentes para se empreender. Então o cara sai com deficiência. Ele pode ser um excelente administrador que não sabe sobre marketing. Ele pode ser um ótimo marqueteiro que não sabe sobre administração. Então, é óbvio que quem vai aprender precisa ser multifacetado, precisa aprender sobre tudo isso. Mas o cara que empreende em startup, é o que eu sinto nesses 9 anos que eu estou no ecossistema, é um cara que não conhece como piar. Agora está começando a entender. Mas todos os dias você vai enfrentar esse desafio de ensinar primeiro para depois trabalhar. Coragem, só isso. Mais alguém? Tem mais uma ali. Muito obrigado, foi muito bom essa palestra, muito sucinta, mas muito rica. Você falou uma série de termos que, para mim, ainda meio extraterrestre. Eu ainda sou meio extraterrestre nesse mundo aqui. Não trouxe computador, quase não trouxe celular. Assim, tô chegando nesse planeta ainda. Vambora. Mas aí eu tô dando assessoria de planejamento e gestão de projetos para uma startup que é uma startup de trocas, permutas, produtos, serviços e tal. E ela está numa fase do beta para o alfa ainda, na fase de teste. Eu queria que você falasse um pouco, assim, de certa forma, uma linha do tempo, assim, da menor complexidade para maior complexidade, sobre esses termos que você falou, tipo o Friends and Family, o Free Lounge, e depois, meio que numa crescente ordem de complexidade, assim, que caminho você iria para sair dessa fase beta e do alfa? Cara, eu vou tentar simplificar até para a linha do tempo ficar mais clara para você. A partir do momento em que essa startup oferece uma experiência completa, tem uma atração razoável, você já pode começar a pensar em assessoria de imprensa. Isso depende muito do teu modelo de negócio, o quanto tempo isso dura. Você pode fazer isso em 1 mês, quando você pode fazer demorar 1 ano. Com essa startup que ficou 1 ano em beta. Com essa startup que ficou 1 mês.
depende muito de como o negócio está evoluindo. Também não tem uma receita de bolo. Eu acho que o momento correto para você ir para a imprensa é aquilo que eu tentei representar com três perguntas básicas. Eu consigo atender o público, o total de público do meu mercado? Consigo. A minha experiência está completa naquilo que eu idealizei? Sim. Eu sei quem vai me comprar? Vou. Então, beleza. Tem uma atração razoável? Topo abrir números? Vai para a imprensa. Se você se colocar essas cinco perguntas e tiver não, depende, talvez, para alguma delas, para, pense e procura um especialista para te ajudar a responder. Eu fiquei interessado nessa linha do tempo antes de chegar na imprensa. Então, não estou pronto ainda para ir para a imprensa. Então, os seis passos cara, antes de isso, chegar, é isso que está. Depende sabe? Muito. Depende, e aí eu não sei te dizer, porque depende do time de desenvolvedor, de se você passou por um problema de aceleração ou não, se você pivotou ou não. Eu não sei te dizer. Isso é mais de quem cuida do business do que meu. Quando chega para a imprensa, eu tenho que avaliar todo esse histórico, mas não depende de mim. O que eu posso olhar e falar assim, cara, você não respondeu sim para nenhuma dessas perguntas. Não é o momento. Porque eu sou embaixador de marcas, eu tô tendo que ser responsável com elas. Mas vou tentar te dar uma média, tá? Só para te ajudar. Normalmente as startups me procuram depois de 6 meses. Que ela está em beta, está passando para alfa, passou para alfa em 3 meses e me procurou. Aí tem uma atraçãozinha razoável. Normalmente, não é via de regra. Tem gente que me procurou até no early stage, no PPT stage, que a gente chama. Tinha uma ideia, mas... Eu falo, cara, põe no papel e depois me procura. O pre-launch é quando você está mudando de alfa para beta e quase indo para o mercado. Esse é o nome. E o friends and family significa que você usar um aplicativo de exemplo. Você tem um aplicativo, você pôs na loja, mas você só avisou aqueles 100 amigos e familiares para eles usarem, testarem, ver você ver se tem erros, habilidade, debugar, etc, etc. Tá? Cerramos? Cerramos, gente. Obrigado. Viu? Tô por aí, se alguém quiser falar.